Uma operação em Aparecida de Goiânia acabou com uma festa clandestina que tinha a presença de menores. E menor não pode, né, rapaz? O Divino Rufino chega agora para dar os detalhes para a gente. Conta aí, Divinão. Pois é, Cláudio, essa festa estava acontecendo na Zona da Mata, aqui em Aparecida de Goiânia, em uma chácara. E ela até tinha autorização para ser realizada. Só que durante a fiscalização dos órgãos competentes, foram encontrados vários menores consumindo álcool. Vamos conversar com o Roberto Cândido, que é secretário executivo do Gabinete de Gestão Integrada da Prefeitura de Aparecida, que vai falar sobre essa festa em específico e também sobre o trabalho de fiscalização que eles estão fazendo durante o carnaval. Ô Roberto, bom dia. Explica pra gente como é que foi essa situação lá na Zona da Mata. Bom dia. Na verdade, é uma operação conjunta realizada aqui em Aparecida, Polícia Civil, Polícia Militar, Guarda Civil e os órgãos de fiscalização nas festas com autorização para acontecer e também fiscalizando aquelas que não têm autorização da Prefeitura para acontecer. Lá foram encontrados crianças, adolescentes no consumo de álcool, onde o juizado de menor e os órgãos de fiscalização fizeram os procedimentos previstos em lei. Aí, num caso como esse, os pais são acionados, né, para buscarem os menores e a festa, lógico, é encerrada. Exatamente, são conduzidos os menores, aí são entregues aos pais ali quando os pais são acionados, foram conduzidos pelo juizado, pela Polícia Militar e o trabalho de fiscalização, essa operação em conjunto, Aparecida, continua até o dia de amanhã. E o que, que acontece com os responsáveis por uma festa onde são encontrados os menores utilizando álcool ou drogas? Geralmente, o responsável por esse evento, ele é responsabilizado, é feito um TCO em desfavor desse organizador do evento e, consequentemente, as licenças, próximas licenças para os eventos que ele irá fazer, não vai ser concedidas. Operação Carnaval em curso, ela vai até amanhã. Vocês estão fiscalizando todas essas festas, né, que têm autorização para acontecer, inclusive aquelas que não podem, né, acontecer. Tem casos, inclusive, de vizinhos que fecham a rua sem autorização da prefeitura. Vocês estão de olho nesse pessoal aí. Exatamente. Fiscalizamos aquelas que têm autorização para saber se está sendo realizado dentro do que é previsto e também fiscalizando, baseado também em denúncia, aquelas que não podem acontecer de maneira alguma, principalmente fechar ruas, né? Fechar rua tem que ter autorização da prefeitura para você fazer sua festinha particular e tem que ter também o consentimento dos seus vizinhos. O secretário estava explicando, Cláudio, que os vizinhos, eles precisam assinar um documento, é preciso fazer um abaixo-assinado, caso você queira fechar uma rua, interditar uma rua para fazer uma festa, os vizinhos têm que concordar com isso, todos eles têm que concordar para aí sim a prefeitura autorizar essa festa. Exatamente, assim que você for pedir essa licença para fechamento de rua, para que o órgão competente feche essa rua, tem que ter ali o consentimento de todos os seus vizinhos, né? Senão você tira o direito de ir e vir do seu vizinho. A operação vai até amanhã, como eu disse, secretário, mas qual que é o balanço que o senhor faz até o momento dessa operação? É uma operação que envolve a Guarda Civil, envolve o Juizado de Menores, a Polícia Militar, é um trabalho conjunto mesmo, né? Exatamente, é um trabalho com todos os órgãos da segurança pública, não só do município, mas do Estado e também com a Secretaria Fiscalizadora. A conscientização da população é o mais importante, porque eu não posso fazer minha festa e tirar o direito da população de ter seu sossego e transitar, ir e vir. Então, a operação vai até amanhã, todos os órgãos imbuídos nessa missão, gerido aí pelo GGM, para garantir o direito da população de bem. Secretário, eu sei de uma festa aqui em Aparecida que está rolando sem autorização, ou então que tem menores de idade consumindo substâncias ilícitas, ou então uma rua que foi fechada sem autorização da prefeitura, um vizinho que está com som alto até altas horas da madrugada, a gente sabe que é carnaval, mas mesmo assim tem gente que precisa ter o seu direito resguardado, né? De estar em casa, tranquilo, às vezes tem idoso, tem criança, pessoas com necessidades especiais. Como é que eu faço para denunciar essa pessoa? Na verdade, a população pode entrar em contato através do 153, que é o telefone do CCO da Guarda Civil de Aparecida, e esse órgão estará passando para o órgão competente, seja o órgão de fiscalização ou o órgão policial, para estar atendendo essas ocorrências. Como é que funciona, uma curiosidade, secretário, como é que funciona numa situação, por exemplo, de carnaval? A gente sabe que é um período festivo, muita gente, né, aproveita o feriadão aí para fazer festa, ligar o somzão. Esse som, ele pode funcionar, ele pode se estender até a madrugada, até o amanhecer? Como é que funciona nesse período específico? Na verdade, existe uma quantidade de decibéis ali que é permitido e é até as 22 horas, né? Acima das 22 horas não tem nem quantidade de decibéis permitido para funcionamento desse som, né? Pode fazer sua festa, mas também mantém o limite do som ali para garantir também o descanso da população que tem que trabalhar no outro dia. Não tem essa desculpa de carnaval então, né? A equipe vai lá com decibelímetro, mede, se tiver acima do limite permitido pela lei, a festa tem que acabar e a pessoa é autuada. Exatamente. Na maioria das vezes a população não sabe onde ligar, liga para a Polícia Civil, Polícia Militar ou para a Guarda Civil, né?
Se a polícia militar ou a guarda civil for na sua casa pedir para baixar o som ali ou desligar o som, faça isso, porque se a fiscalização for lá, vai ter a multa e ainda vai recolher seu aparelho. Roberto Cândido, secretário executivo do Gabinete de Gestão Integrada da Prefeitura de Aparecida de Goiânia, muito obrigado pela entrevista e eu volto com você aí no estúdio, Cláudio. Valeu, Divinal. Esclarecedora a entrevista. E enquanto vocês falavam aí, a gente tem as imagens. Ah, rapaz, o tal do jovem é um bicho doido mesmo, né? O cabo sobe em cima do carro, rapaz. A gente tem o áudio da festa lá, Moranguinho? Não, é só as imagens. Não, não, não. Ah. Quem tá bancando hoje é a Olha lá, mano. Solta aí, mano. Ó, os mano. Bicho, pensa você... Rapaz, nós estamos velhos mesmo pra esse negócio. Nós não. Pensa um batidão desse, cara. A noite inteira. A gente tem que respeitar, né, o gosto. A gente já foi jovem também e tal. Eu nunca subi de carro pra dançar, não. Nunca escutei determinado tipo de música, mas aí é de gosto de cada um, né? Senão daqui a pouco ele vai falar, ah, Cláudio, não sei o que, que tem. Não, cada um gosta da música que quiser. É verdade. Agora, subir de carro e tal, o povo fica doido, cara. O povo fica doido. Aí desrespeita o direito do outro, que não curte esse tipo de coisa, que não curte muito esse tipo de música e tal. E o pessoal tá pedindo aqui, ó. Cláudio Silvério, faz a dancinha do macetando aí de novo aí, só um pouquinho. Ih, filho, eu sou ruim pra fazer esse negócio. A Jacinta, ela que pediu aqui pra fazer a dança do macetando e tal. Só vou fazer se tiver a música.